E aí gente, bem-vindos a mais um episódio do Podcast Interfaces. Hoje eu tô aqui com uma nutricionista para falar sobre um tema que eu particularmente acho muito relevante, que é o emagrecimento sem terrorismo, tá? Mas antes, só quero lembrar vocês aí quem tá nos acompanhando ao vivo agora, quem não é inscrito no canal do Podcast Interfaces ainda, por favor, se inscreva aqui no canal. E pra gente iniciar também, eu não posso deixar de lembrar assim, o quão gratificante é ter o apoio do Santos Sushi, que a gente vai deixar o link aqui também do, da empresa aqui na descrição do vídeo. E agradecer aí por todo esse apoio que nos motiva a continuar produzindo esse conteúdo, divulgando informações científicas aí nas áreas da saúde. Né? Quando eu criei o podcast Interfaces, a proposta era justamente interagir assim com profissionais qualificados de diferentes áreas para que a gente possa, de alguma forma, interagir e somar né, esse conhecimento que a gente tem. Então, hoje, junto com a Manuela, eu vou falar então sobre é, esses desafios que a gente cria sobre o emagrecimento com terrorismo. Então, Manuela. Bem-vinda ao Obrigado. podcast. Boa noite. Boa noite. E já começando de cara assim uma pergunta que eu acho que hum. muita gente faz, né? Hum. Por que nutrição? Assim, de onde surgiu esse interesse? Olha, nutrição para mim sempre teve muito presente porque eu sempre gostei muito de comida e de comer. Na minha família eu sou a Magali, tenho essa fama e <laughs> a, chegou num ponto que eu não queria nem a gastronomia para não estar tá tanto dentro da cozinha assim com a mão na massa, mas era a minha, era, a minha paixão era estar tá Cozinhando, fazendo alguma coisa, mas não assim, tão, tanta grande escala. Então, a minha ideia quando eu entrei na nutrição era trabalhar nas unidades de alimentação, né? E aí, no último ano, último ano e meio, que mudou uma chavezinha na, na minha vida, assim, que eu pensei: não, eu quero quero ir para o consultório, quero clinicar porque eu realmente acho que é isso que eu tô, que eu tô aqui para fazer, entendeu? E Sim. aí mudou essa chave e aí foi para isso que eu escolhi. A gente sempre tem uma visão idealizada assim, né, que foge um pouco da prática real. Exatamente. A gente tem aquele é. estereótipo da profissão, acho é. que vai ser uma coisa, começa a estudar. É isso aí. Quando a gente entrou, que a gente entrava com essa, entrou com essa mentalidade, várias pessoas disseram isso, ah, até lá tu vai mudar de ideia, até lá tu vai mudar de ideia, eu, não, uhum. não é capaz, não, não, não quero. Deus o livre com o Deus o livre com o E hoje tô aí. <laughs> tá valendo. E tá curtindo o atendimento clínico hoje, então? Com certeza, com certeza. Tá me... tá, assim, alimentando muitos sentimentos em mim, porque eu tenho recebido, assim, tanto amor dos pacientes. Parece que tem uns, assim, que a gente quer guardar dentro de uma caixinha, porque são muito queridos. Claro, tem vários casos complicados, mas o prazer de tu ajudar o outro e melhorar a qualidade de vida, né? Que às vezes o paciente não, não, não chega no objetivo dele, mas ele Sim. vem com um relato de, nossa, melhorei meu sono... Hoje eu me gosto mais, a minha autoestima melhorou, eu tô comendo menos, e isso para mim já é um grande resultado, sabe? Já, claro. já, já me satisfaz. A gente participa de um processo de mudança que é muito valioso pra pessoa mesmo. Uhum, né? Muito, muito demais. É, tanto... Eu acho que isso é comum na área da saúde a gente pegar esse, esse vínculo emocional aí, com a transformação. É. Né? é, tanto que tem vários assim, que falam que, nossa. Uh, adoro estar contigo, gostei muito de ti, vamos continuar. Eu sempre falo assim, ah, sim. tu não precisa voltar aqui para o atendimento, mas se tu quiser voltar para me ver, eu vou te receber muito bem. Sim, sim, com certeza, a gente acaba criando essa uh -huh, Um né? vínculo, exatamente. Tá, e assim, além de ter essa parte boa, transformadora, que a gente vai descobrindo, né, novas experiências uh -huh. e novas visões e uh -huh. tudo, sempre tem aquela, entre aspas, excepção também ao longo uh -huh. da relação. Uh -huh, ah, tem. Um, uma cobrança diferente. Na, na psicologia, a galera entra com viés mais de humanas, e se depara, às vezes, com estatística, com pesquisa científica, então é meio complexo, assim. É, a nutrição também, a gente acha que nunca vai pegar uma calculadora, não vai mais mexer, mas é química, é biologia, Sim. é fisiologia, é matemática também. Então, assim, nesse Sim. ponto a gente também entra meio enganada, a gente entra com aquela coisa de, ah, barbada, mas no fim das contas não é. Sem contar a, a, sem contar a própria burocracia do método acadêmico, assim, né, do, do ambiente acadêmico. Relatório de estágio, PCC, sim, sim, trabalho sim. acadêmico. Ah, nossa, quando isso acabou para mim, eu pensei, meu Deus, que alívio! <laughs> Porque é a pior parte da faculdade, na verdade, né? Porque a gente ali é, convive com, a, com os amigos, né? Cria um vínculo também com os professores, aprende bastante. A gente gosta, de, eu gostava pelo menos de estar na Unicinos ou na, na, na Univale. Mas uh, tinha essas partes, assim, dessa parte burocrática que tu falou, meu Deus do céu. E Exato. eu não sou tão bom para escrever também, então eu pensava, uhum. eu não conseguia desenvolver tanto, daí era mais sofrido para mim ter que fazer um relatório de estágio do que, eu acho que, para as minhas colegas, por exemplo. Entendo. Não, e aí, para ajudar, tem o, o método científico, né? Assim, uhum. as normas uhum. também, a BNT uhum. tudo isso. Ah, isso era sempre uma <laughs> colega nossa que fazia, Jordana, beijo se tu estiver assistindo, era ela abençoada que fazia isso para nós. Ah, maravilha. É, porque, querendo ou não, assim, é... Isso acaba dificultando mesmo a experiência do aprendizado. Sim, né? tu, sim. Fica, tu perde tanto tempo, tanta energia naquele, uhum. naquela burocracia, naquele processo ali. É. Às acaba... vezes os professores fazem isso para ajudar da gente mesmo, né? Porque a gente sim. tem que passar um <laughs> trabalhinho para se formar. Não, porque se for fácil, não, não tá valendo. Com certeza, com certeza. E querendo ou não, assim, como é que tu vai terminar um curso superior se tu não consegue aprender Escrever, um, exatamente. Né, um... Escrever um relatório, por claro, exemplo, de claro. estágio. Não. Sem contar que você tem ainda a projeção, assim, de bom, tu vai uh, fazer um curso superior na área da saúde. Teoricamente, tu vai seguir carreira acadêmica. Você tem essa visão ainda? Uhum, sim. É, eu tinha um ideal com isso, assim, hoje, bem mais tranquilo em relação a isso. Não, hum. não tenho mais tanto dever. Não, não, já tô mudou de ideia. Não, tô bem tranquilo. Mas é que depois que tu te livra do estresse também. Sim, é aquele alívio. fica né? pensando, é. pô, vou meter mais dois, uh -huh, três anos uh -huh, aí. Uh -huh, será? Uh -huh, é verdade. É verdade. Então, é tão bom dormir oito horas por dia. Né? É, foi isso que eu fiquei pensando também quando eu ia começar a, a pós-graduação. Ah, será que eu espero seis meses? Mas se eu esperar seis meses, eu não vou eu não vou começar, não vou começar. Sim você está fazendo pós em qual área nutrição esportiva sim que é bem diferente da visão que tu tinha lá no início isso totalmente nossa nem nem pensava na, na, nem na, na esportiva nem qualquer outra área porque na verdade uhum. muita coisa mudou durante eu fiquei muito tempo também na faculdade né eu levei sete anos para me formar num curso que era de quatro por uhum. exemplo então a minha vida mudou muito nesses sete anos no caso né sim. e eu também mas é, hoje é o que eu quero fazer e a área que eu gosto de fazer não é a minha maior área de atuação, mas é o que eu gosto de fazer. É a, é a minha área. Eu já me vejo muito nela. Sim. Como é que tu relaciona uh, esse interesse aí pela nutrição esportiva hoje com toda a tua trajetória, assim, tudo que. Como é que foi evoluindo isso? Hum, Como é que foi descobrindo esse interesse? Nossa, é... Como é que eu vou explicar? Eu era totalmente diferente, principalmente quando eu entrei na faculdade. Não não cuidava da minha alimentação, não fazia exercício, não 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 cuidava da saúde, não tinha essa, essa visão assim mais madura das coisas. E eu acho que eu fui evoluindo, né? Fui começando a me cuidar, fui mudando a minha forma de ver também a minha alimentação, porque a gente passa por esse processo também durante a faculdade, não é só Sim. o paciente, né? A nutri também. E aí hoje, no, no meu meio, assim, eu tô muito mais inserida, por exemplo, com, com pessoas que praticam, com. Eu gosto de praticar. Então, assim, a gente se vê mais ali e vê que é uma coisa interessante, que tu vê aquele resultado legal, né? E fora que eu acho que também um pouco da estética, que também é outra área que eu gosto. Então sim. juntou uma coisa com a outra, sabe? Tá, entendi. Eu, sim, eu sendo bem leigo aqui, mas hum. a, a especialização em nutrição esportiva é para tu auxiliar as pessoas a ter um rendimento melhor na prática de esportes ou num rendimento uh, tanto atletas de, de, de esportes assim corrida essas coisas assim ou até pelos fins estéticos mesmo ah, até sim. mesmo o fisiculturismo também tá entendi Pô, legal. Uhum. Aham, aham. É bem desafiador assim. Eu, e... eu, eu entrevistei um fisiculturista aqui. É? Uhum, o Will se estiver nos assistindo aí, um grande obrigado. <laughs> vou te mandar depois o link do, da tá, participação tá. dele. Tá, vou olhar também. Uh, ele falou dos desafios assim. É, tem nossa, tem é vários difícil. mitos e tudo. Né? Mas é bem difícil, né? Até teve uma parte engraçada que ele falou assim: ah, tem dias que o cara perde o controle, meu Ah, O cara fica duas, três semanas na dieta, aí tu vai lá e come uma colher de pasta de amendoim. <laughs> Daí eu pensando, pô, isso é perdeu <laughs> o controle. Aham, aham, tu imagina, de imagina. Tanto, tão restrito que é. Fora aham. que normalmente essas pessoas têm que comer uma senhora quantidade de comida, Sim, né, então... Mas, ao mesmo tempo, muito específica a alimentação, muito, né? Muito, muito. Tem que seguir aquilo ali, porque qualquer coisinha interfere no resultado. Isso é bem... Não é que nem o emagrecimento que tu... Por exemplo, hoje eu tenho uma visão mais é, comportamental do emagrecimento, uhum, né? Uhum. De tu comer intuitivamente. Agora, para hipertrofia, tu tem que comer o que tá ali, na quantidade que tá ali, que é, Sim. senão fica difícil. Como é legal essa parte da nutrição também. Eu conheço algumas nutricionistas que trabalham com essa parte... Comportamental uhum. e falam assim de a gente se conectar com o sentimento de saciedade, mesmo, Exatamente. né? Exatamente. E eu vejo que tem, uh, claro que devido às proporções assim, mas a, a psicologia tem essa coisa de abordagem. Tem, tem o pessoal psicanalista que uhum. trabalha com viés mais humanista, tudo. E eu trabalho com a terapia cognitivo comportamental, uhum. que é uma linha mais cientificista, mais que tem uns métodos mais claros, assim, tudo né? Mais objetivos, tudo mais. E eu vejo que a nutrição também tem diferentes abordagens. Sei, tem, tem o pessoal que sei. trabalha mais comportamental. Uhum, quais, uhum. quais outras abordagens teriam, assim? Ah, como assim abordagens? Tipo, se eu chego para duas nutricionistas diferentes, assim, com hum. essa questão da, da nutrição comportamental e tudo mais, talvez elas vão me uh, prescrever uh, algumas condutas diferentes uhum. ou vão entender o caso diferente mesmo que o objetivo seja o mesmo, não tem um pouco Sim, disso? Tem, tem, com certeza, porque cada um primeiro que cada profissional é um profissional e tem a sua maneira de trabalhar, claro, segundo claro. que cada indivíduo tem as suas necessidades próprias, tem o seu estilo de vida Sim. tem uma carga que vem, sei lá, desde o início da vida né, às vezes um comer é transtornado, então as abordagens sempre vão ser diferentes, claro. né mas eu acredito muito nessa, nessa de, de tu comer intuitivamente saber diferenciar fome saciedade uh, saber identificar a fome nessa cidade e a fome e a vontade de comer são duas coisas diferentes. Então, é uhum. aí que a gente mais erra. A gente come quando tá com vontade e nem sempre quando a gente tá com fome. Sim. Então, a gente acaba errando nesse, nesse sentido. É, e a gente tem essa coisa que aí já tem a ver com o título que a gente colocou, assim, né? De emagrecer sem terrorismo, uhum. quer dizer, tu não precisa necessariamente te privar da, das emoções ou do, do contato que tem com a alimentação. Só tem que fazer isso de uma forma estratégica, isso, né? Isso, isso aí. E, assim, tu, uh, é, a gente come com as emoções, está mais do que claro, mas... Tentar minimizar esse efeito da, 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 das emoções na tua alimentação, porque a gente tem o costume de deixar tudo uh, uh, é, influenciar, no caso, na, na nossa comida, né, na nossa uhum. alimentação ou como meio de recompensa. Tipo, ah, hoje eu tô estressado, então eu vou me dar o luxo de comer alguma coisa gorda, né? Mas quando, na verdade, a recompensa maior pra gente devia ser estar tá, se alimentando saudável, porque é, é algo que a gente vai estar tá ingerindo, vai estar tá cuidando do nosso corpo, da nossa casa, que é a única que a gente tem nessa vida, Sim. né? É, mas o quanto é, é fácil a gente aprender comportamentos errados e memorizar isso? Nossa, né? é, é muito mais fácil do que os bons, óbvio, é. né? Isso desde criança eu acho que a gente é assim, nossa, né? Total. Aprende rápido as coisas ruins, mas as coisas boas é mais difícil. Sim. É, e. <laughs> Como eu trabalho com a terapia cognitivo-comportamental, acabo levando muito em conta isso que tu uhum, falou, assim, também. Uhum. Diferentes demandas, assim, né? Mas, por exemplo, a pessoa que sofre com ansiedade. A ansiedade é uma emoção que tem sintomas negativos, ali, de tensão, de medo, de desconforto, de tristeza. Uma série de sintomas uhum. que naquele momento a pessoa está sentindo. Uhum. Qualquer comportamento que ela fizer que aliviar a ansiedade no curto prazo, por pior que seja o comportamento, ele fica memorizado. Sim, ela vai se acostumar e vai sempre fazer aquilo. Sim, né? pode ser, sei lá, fumar um cigarro, tomar uhum, um copo de cerveja, uhum. ou tomar um medicamento, uhum. ou, sei lá, se isolar. Às vezes a pessoa tá com uma ansiedade social. Uhum, ela tem um, uhum. um medo de se expor, por exemplo. Sim. E aí ela evita, sei lá, poderia convidar uma pessoa com ansiedade social para estar aqui hoje. E ela não ia querer vir. Sim, e aí naquele momento que ela não veio, ela acha bom, ela se uhum, protegeu. Uhum. Só que ela vai confirmando uma crença, talvez, de incapacidade. Ela vai ficando cada vez mais mas privada de Sim, que às vezes ela não sente no momento, mas depois ela vai acabar somatizando para ela mesma. Exato, né? exato. Uhum. E o comportamento de enfrentar ele também alivia a ansiedade? Uhum. Só que aí a, a forma que tu te relaciona com isso é diferente, né? Sim, sim. Tu memoriza como um comportamento adaptativo, assim. Uhum, uhum. Que é um pouco disso que tu falou, assim, é. Né? é a importância é... de tu conseguir associar um comportamento saudável a algo a algo bom, né, que te faça bem. Uhum. E a gente trabalha muito junto, né? Então, muito tá relacionado à psicologia com a nutrição claro. e, e que a gente deixa as emoções. Tomar conta. Sim. Tem muitos mitos na nutrição também, assim, em relação ao alimento. e vários, vários mitos, vários mitos. É que as pessoas esquecem que o que funciona de verdade, que é o que elas não fazem, que é o arroz, feijão, água uhum. em dia, isso elas não fazem. Daí elas vão buscar um milagre em Herbalife, em uhum. uh, Doce Fit, essas coisas todas, né? Sim. Que não, não funcionam né por exemplo a Herbalife ela vai emagrecer mas depois tu vai tu não vai tomar o resto da vida Herbalife né tu vai sim. voltar a te alimentar normal só que como tu não tratou o teu hábito o teu comportamento tu vai voltar pro mesmo peso às vezes até mais porque a tendência é voltar até mais o, o peso que a gente perdeu rápido por exemplo sim então não adianta buscar formas fáceis não existe um milagre né tu tem que ir todos os dias é um é um exercício diário Uh, mas que as pessoas esquecem disso. É nada contra Herbalife, mas se funcionasse, não. Não não quero falar mal, mas se tu vê uma nutricionista falando bem de Herbalife, tu tem que, revel... tem que mudar de nutricionista. Só pra constar, assim. É, né? só pra constar. Tá valendo. Hum. Uh, e aí, assim, lembrei de uma, uma frase, uma professora minha ela hum. sempre fala. Antes da pessoa aprender um comportamento certo, que faça bem para ela, ela tem que se desfazer dos comportamentos errados. Uhum, tem uhum. que se desfazer daqueles hábitos errados. Assim, é, exatamente. Né? Por exemplo, o hábito de depender de uma herbalife, de depender de alguma estratégia, assim, né? É, é exatamente. O jejum também é algo assim que. Tá, vai emagrecer, porque vai te gerar um déficit calórico, mas tu não vai fazer jejum o resto da vida também, porque também não é indicado pra todo mundo, mas Sim. Uh, vai emagrecer naquele momento ali, né? E aí depois, tu não tratou o teu hábito, tu não tratou o jeito que tu lida com a comida. É, do... é mais doloroso, mas é muito mais efetivo tu fazer as pazes com a tua alimentação, tu lidar com a tua alimentação de uma forma mais leve, mais tranquila, do que tu ficar fazendo jejum, ficar fazendo dieta do ovo, dieta da lua, dieta da sopa, o que for, né? que não precisa não comer na quando verdade quando a frase começa com a palavra dieta eu já não gosto é, não, tipo... não é, é exatamente isso que a gente trabalha no consultório eu falo assim eu não quero te entregar uma dieta aqui eu quero te entregar um estilo de vida novo porque Sim. tu vai ter que lidar com a tua alimentação pro resto da vida então tu vai ter que aprender a te, a te adaptar Sim. não deixar os eventos é, externos influenciar início né porque as condições perfeitas nunca vão existir né tu, tu, tu fica só arrumando desculpa para não fazer o que tu tem que fazer que a maturidade te traz essa clareza de que não tá eu tenho que fazer então eu sou obrigado sim. maturidade disciplina né então é um é um exercício diário é, é muito melhor tu vai ser muito mais feliz fazendo uh, fazendo uma reeducação alimentar do que um jejum por exemplo sim quando eu trabalho na alguns alguns casos assim de transtorno de ansiedade mas mais personalidade mesmo assim tem um conceito que a gente usa muito que é autoeficácia que é um elemento da autoestima mas que é aquele sentimento que a pessoa tem quando ela percebe que ela é capaz de mudar a vida dela uhum. Uhum. não é uma coisa idealizada, assim. Uhum. Não é que eu sou capaz de fazer tudo que eu quiser, só acordar às 5 da manhã. Sim, uh -huh. Nada contra o milagre da manhã também. <laughs> mas, <Sim>. mas assim. <laughs> prefiro... Não é tanto assim também, né? Uh -huh. Exato. Mas o, o fato é que quando tu tem um nível ideal de autoeficácia tu entende que tu tem uma responsabilidade sobre a tua uhum. vida. E por ter uma responsabilidade significa que tu não pode te descuidar 100%. É, e fugir disso também. Exato, né? exato. Tem que assumir essa responsabilidade. É. Assumindo ela, aí sim, aí tu consegue direcionar a tua vida mais uhum, ou menos para onde tu uhum. quer, assim. A que tu acha que se deve esse, essa hipervalorização do jejum? Eu já vi até pessoas falando que jejum cura câncer, umas coisas assim. Tem alguns estudos que mostram isso. É, é. é, é verdade, tá? Não, não é baboseira. Isso aí, como... não que ele cura o câncer, mas... que, que se é cont... for um tumor no estágio inicial, ele aumenta a sinalização de, de isso, defesa. Isso, assim, né? isso. Isso aí, melhora a defesa e como a, a, as células do câncer às vezes se alimentam da glicose, uhum. tu faz um jejum de não se alimentar, tu melhora, per, por exemplo, o perfil uh, da insulina, da, da tua glicemia, colesterol, triglicerídeos, tem benefícios, sim, né? Então, nesse sentido, pode ser que seja Assim. Se algum dia... Mas ainda tá sendo estudado, né? Não quer dizer que seja nossa. Descobrimos o milagre do mundo, não? Claro. Ainda claro. não. Você falou sobre essa coisa da glicose. Eu tava pensando assim, se algum dia eu pudesse influenciar alguma coisa, eu colocaria aquele mesmo aviso do cigarro hum. uh, em alguns hum. biscoitos assim. Ah, esse produto causa câncer também. <laughs> Vai dando uh, bolacha o recheada para a criança. Devia ser, porque, olha, é tão complicado quanto porque, na verdade, a gente não, não tem noção, porque as pessoas não morrem de Ai, hiperglicemia. Sim. Mas a hiperglicemia traz muitos problemas para a saúde. Então, a carreta que, no final das contas, pode ser que morra mais gente de, de ah. problemas assim do que de cigarro, por exemplo. Sim, né? que e, é uma complicação. Bem possível, né? bem e se tu for pensar assim, a prevalência: olha quantas crianças ingerem. Vamos falar de marcas aqui, traquinas. É, não, demais, dias. demais. É, refrigerante, demais. alguns específicos aí também. Demais. Eu atendi um paciente esses dias, ele tinha 14 anos, eu acho, e ele tinha 132 quilos. Nossa, com gente... 14 anos. Sim. ele daí... me disse dois metros e meio. <laughs> não, não tinha dois metros. Ele era alto, mas não tinha tudo uhum. isso. E a, e a alimentação dele era isso, ah, era pão de manhã, pão de tarde, pão de noite. E aí quando saía um pouquinho era bolacha, era, levava bolacha pro, pro a escola, todinho, Coca-Cola, era uma garrafa por dia, mais ou menos. Deus, meu Deus do céu. Sim. É. Mas é um. É, que tem crianças que já estão crescendo no meio de um comer transtornado, assim, de uma uma excessiva, assim, pelo excesso de peso, né? Uhum. Ai, com medo do carboidrato, ou com balança em casa, coisa que eu já não acho tão interessante. A gente tem balança é, né? Não precisa. Então, é, é, a gente vai ter que trabalhar um pouquinho com essas crianças quando elas começarem a crescer. Porque... Sim. Tem, tem os extremos também, assim. Eu acho que se tu não for um atleta fisiculturista, não tem porque estar tá pesando a quantidade não, de arroz. Né? Não, uma não, coisa... não, não. Não, a, a balança, a balança, eu digo a balança de pesar o peso da gente mesmo. Ah, sim, entendi. Que eu acho muito pior do que tu pesar o, o teu alimento, né? Uhum. Por exemplo, tá, tá fazendo uma, um acompanhamento, daí ok, vou ali pesar minhas colheres de sopa, porque às vezes a minha colher de sopa de arroz é diferente da tua colher de entendi, sopa de entendi. arroz. Uhum. Mas agora, tu ter a balança em casa para tu te pesar todos os dias, aí, ai, ai, por exemplo, a criança tá ali comendo. E a gente, as crianças ouvem, elas absorvem tudo do pai e da mãe, né? Uhum. Então, daí a mãe tá ali preocupada, tá fazendo jejum, tá tomando água com água de berinjela de manhã, de noite uhum. tá fazendo suco de vinagre com não sei mais o que, que eu já atendi paciente que fez isso também, pra não jantar, fazer um suco especial lá que tava no Facebook, por exemplo. Nossa, maravilhoso. Uma delícia, né? Daí, daí tu vê o, o que, que essa criança vai absorver de tudo isso e como é que ela vai ficar depois, né? Porque é nessa fase que a gente desenvolve, os, tu deve saber, né? Que a gente desenvolve os transtornos alimentares na, na infância e na adolescência, né? A maioria, pelo menos. Sim, então sim. já cresce com, esse, com essa coisa assim da, da... Meu Deus, não posso engordar. Sim, e aí sem contar, tem alguns específicos, tipo bulimia, por exemplo. Que a, a pessoa tá adotando um padrão compensatório para aquela compulsão dela. Exatamente, exatamente. E às vezes é por em parte por isso, é, assim. É, ou por exemplo, às vezes até um até algo, algo da mãe com a criança ou do pai com a criança, porque às vezes tem o bullying aquele em casa, que ele é meio que brincadeira, mas no fim a gente, né, somatiza, a gente não sabe como que vai suar para criança quando uhum. "Ai, minha gordinha, ai, gordinha, ai, não sei quê. Não é legal, né? Porque a gente Sim. não sabe como que isso vai refletir para ela depois, né? E, e tinha, tem um pouco de romantização também, assim, de ah, o quanto é gratificante a avó fazer um negócio hipercalórico, é, cheio de açúcar aí, ali, e a criança isso, comer, olha que bonitinho ela gosta. Adora, sim. óbvio, adora. Todo mundo adora açúcar, né? Exato. E outra coisa é os pais tentarem compensar o que falta na educação com uhum. doce, com comida, com gordice, sim, né? Sim, sim. Às vezes o pai é um empresário, trabalha 15 horas por dia, chega em casa e quer Isso, quer, fazer quer agradar um... o filho, a filha, né? Então, hum. então, vamos comer o que tu quiser, o que, que tu quer comer. Exato. Pede pro pai, que o pai faça. Nossa, quando era pra ser justamente o contrário, Eu, né? Totalmente. Comigo nunca precisou perguntar, porque eu comia de tudo, né? Uhum. Mas uh, o, lá em casa era assim, não, não, não tem escolha. Tá, tá aqui a tua comida, vai comer, não comeu agora, vai comer depois, né? Porque sim. pelo menos o arroz e o feijão que tá ali na mesa tem que comer. E às vezes as crianças hoje em dia nem isso. Sim. Come só arroz, come só massa, um franguinho de vez em quando. Sim, sim. Esses dias um, uma estudante de psicologia entrou em contato comigo pra fazer umas perguntas, uma pesquisa lá, e ela perguntou sobre transtornos alimentares, inclusive. E uma das questões que ela levanta é se. Até a gente pode discutir um pouco hum. aqui, talvez. Se tu acha que as redes sociais influenciam no, nos transtornos alimentares? Ah, sim, com né? certeza, com certeza. Porque a gente se, se vislumbra com aquela vida daquela pessoa, acha que tudo que ela faz dá certo, e aí vai lá e tenta fazer com a gente, não dá, daí a gente se decepciona, né? Uhum. Ou acha, nossa, por que que pra ela é tão fácil e pra mim eu não consigo? Ou por que que dá e não dá? Então, acho que influencia bastante, sim, porque a gente se sente meio oprimido, às vezes, vendo tanta pessoa feliz, tanta pessoa bem, uhum. só que a gente esquece que por trás da, da tela ali do celular, a gente não sabe como é que é a situação, o que que a pessoa fez para ficar daquele jeito, porque... Por exemplo, o blogueira fitness às vezes faz propaganda de algum produto falando que deu certo, tá, mas. Ela, ela fez mais coisa que o produto uh, ofereceu, por exemplo, né? Fez jejum, ficou sem comer, três, quatro dias, sei lá, né? Sim. A gente não, não sabe o esforço que ela fez. Ela só dá ali o que ela quer que a gente saiba, né? E a gente se deixa levar por isso. Nossa, se se, é, se impressiona, né? E, poxa, quero fazer comigo também. E aí vai lá, se frustra. E daí vai lá e uh, segue outra e aí também se decepciona. Então, acho que influencia bastante, sim. É, eu acho que tem um outro ponto, assim. Eu até cheguei a comentar lá. Uh, eu fiquei um pouco cético com essa coisa da associação entre redes sociais e, e transtornos alimentares hum. mas uma coisa que eu noto assim é que por a gente estar tá se comunicando muito de uma forma digital e muito exposto a isso especialmente na adolescência a gente acaba perdendo também as habilidades sociais acaba perdendo uhum, o, uhum. o estímulo para desenvolver isso né? isso acaba refletindo assim em baixa autoestima em diminuição de uma série de redes de apoio que a pessoa poderia ter e tudo mais uhum. então isso agrava com certeza né é. assim claro que não tem estudos ainda e é difícil mensurar isso na prática, assim, dizer, ah, então, agora com o Instagram bombando aí tem é, 30% a mais de casos de anorexia. Uhum. E é difícil calcular Sim. isso. Até porque alguns anos atrás, com certeza, era subdiagnosticado. É, né? é verdade. Tinha é muita gente que talvez fechasse o diagnóstico, mas nem tinha ideia. Uhum. Então... Fora os que a gente nem sabe, né, que nem são diagnosticados. Que... Exato, exato. É. Então, mas assim, que é um elemento que tá presente que pode afetar sem dúvida né sim Acho com que... certeza com certeza já falando em redes sociais então a gente vai falando aqui sobre alguns mitos da, da nutrição uhum. teve aquele meme que eu te mandei uh -huh, que eu fiz uh -huh. uma polêmica lá galera que me acompanha lá no Instagram tá vendo às vezes eu faço um monte de polêmica <laughs> uh, enfim resumindo o meme aí para quem até esqueci de mandar para o Gui ali depois a gente uh, compartilha mas eu tinha o uh, galera que sei lá não lembro qual página eu vi, mas a, o meme dizia basicamente o seguinte: tinha um, um, uma, uma blogueira falando que emagrecer apenas preocupado com a estética era gordofobia. Nossa Senhora! Aham. Uhum. E aí, tô, uma galera aplaudindo, achando aquilo o máximo, assim, é isso uhum. aí, vamos desconstruir esse padrão uhum, capitalista sim, que luta sim. pelo corpo dela. Ah, uhum, sim, o padrão de beleza, não sei o <laughs> que. Isso, uhum. porque isso é opressor, aquela coisa uhum. clássica, assim. Sim, né? do mimimi. É, normal. É. <laughs> fala e, do mimimi. Uhum. E aí eu pensando, meu Deus, cara, o que que os caras estão fazendo? Aí eu até comentei, tipo, Pô, aqui é o meu lugar de fala, deixa eu falar. <laughs> eu sei como é que é ser gordinho e uhum, ser uhum. <laughs> criticado por isso e tudo mais. Aí eu falei, meu. Talvez a intenção dela até possa ter sido razoavelmente boa. Do tipo assim, ó: ah, não vamos criar uma obsessão, uma paranoia com uhum. cada grama que tu engorda uhum. tudo mais. Uhum. Beleza. Mas dificilmente ela pensou isso, né? É, né? bem provável é. Que, ela quis, que ela quis ser autoritária do é, jeito dela. É. Ó, vamos fazer todo mundo como uhum. eu quero e é isso aí. Uhum. <laughs> Sim. É. Mas... Porque hoje tem muito daquela coisa de tipo confundir a autoaceitação com uma forma de, tipo, ficar acomodado. No exato, caso, né? exato. Ai, não, eu me aceito assim, então tá tudo certo. Uhum. Né? E nem sempre é assim, porque não é que tu precise ser magro, né? Mas tu precisa estar tá saudável, pelo menos. Claro. E aí, nem sempre tu tá saudável, mas tu usa daquilo ali, tipo, eu me amo, eu me aceito, eu sou assim pra não precisar mudar, pra tu ficar no teu lugar Sim. de conforto ali. né? Sim, é um excesso muito louco, assim, né? Que a galera faz. É óbvio que ah, eu tô acima do peso. Beleza. Uh, eu, é claro que se eu, se eu não tenho coragem de sair na rua só porque eu tô acima do peso, eu, é, uma, é, preocupante. É, é um excesso. Uhum. Agora, eu vou achar que eu posso ficar assim pro resto da vida, eu nunca vou estar tá em risco só porque eu, hoje eu não tenho uma doença cardíaca. Uhum. Sabe? Sim, sim. E, uh, sendo que dependendo dos marcadores que tu for avaliar, eu fiz um, um exame há alguns meses, eu tava até com ferritina elevada. Sabe? Muito elevada? Não, não. Questão ah, tá. de uns 30, 40... Nossa, não, senão a gente já faz uma consulta aqui agora. <laughs> ah, tá valendo. Ah. Ah, e aí, claro, era um período que eu tava bebendo um pouco mais. Hum, então Tá, entendi. Às vezes pode hum, influenciar um pouquinho também, hum, né? Com certeza, com certeza. Não é só o sobrepeso, mas uhum. de qualquer forma, a, depois eu tá valendo, assim, a própria gordura, se a pessoa tiver muito acúmulo de gordura, pode aumentar a inflamação e pode... Pode sim, porque na verdade a gordura querendo ou não é uma inflamação já de baixo grau, né? Uhum. E aí ela potencializa todas as outras que tu tem. Então não é tão saudável assim. Uhum. Mas se tu tá ali com os teus níveis, né, sanguíneos tudo ok, se tu tu pode praticar o exercício, mas não com a finalidade de emagrecer, né? Se tu tem um estilo de vida saudável, não porque tudo depende também do ambiente que tu, que tu vive, que tu é, disponibiliza ali, né? Porque sim. não quer dizer que tu tenha excesso de peso, que tu vai ter problema cardíaco, que tu vai ter diabetes, essas coisas todas. Então, muito, muito vem daquilo que tu faz com que tu tem. Sim. Né? sim. É, mas aí o quanto é perigoso tu, tu querer rotular as pessoas como gordofóbicas porque não, querem emagrecer. Não, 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 é o que eu digo, quem sabe cada um cuida da, da sua parte e deixa o outro fazer a parte dele. Tão mais fácil, né? Não é, tão mais fácil. A blogueira podia cuidar da vida dela também, podia, né, pelo menos disseminar coisas mais interessantes, porque às vezes é que é só audiência também, né? Ah, com Quer só falar alguma coisa assim para ter audiência também. É que é muito fácil tu sair dizendo um monte de bobagem claro, e, e o pessoal claro. aplaudindo. Aham, né? uh -huh, uh -huh. porque sempre tem gente que vai aplaudir, né? Claro, é muito fácil tu encontrar um inimigo em comum. É, é. super fácil é. falar mal do capitalismo, falar mal do corpo de beleza, do ideal, uh -huh, não sei o uh -huh. quê. Ah, uh -huh. Eu sei fazer isso também se eu quiser. Uh -huh. Mas e aí, isso faz sentido para alguém? Claro, claro que não. É, então... nem para todo mundo, na verdade. Exato, né? é. Uh -huh. E aí é por isso, assim a, a intenção e o contexto onde isso se cria. Como a gente estava falando, é óbvio que um excesso oposto também não é legal, né? Uhum. A pessoa criar um, uma obsessão assim com, com peso, com estética, com tudo. A pessoa possivelmente se cobra demais, possivelmente tá num estado de sofrimento que não é legal e pode até acabar optando por coisas que não são tão saudáveis Sim. assim só pela estética. Exatamente. Então, é. até aí tudo bem. Mas daí é tu querer rotular como gordofobia, daqui a pouco querem é considerar crime quem pensa que hum, tem que emagrecer. Hum, hum, sabe? Quem quer ir a academia treinar e, é. e não é gordo, né? Ah, tá, tu não, tá com câncer, quer emagrecer, então vai responder aí por injúria, por difamação, qualquer coisa. Nossa, acho que o mundo vai acabar quando a gente chegar nesse ponto, e eu não duvido que a gente olha, chegue. Não, não sei se a gente tá tão longe. É, se, se eu continuar. não duvido que a gente chegue, porque olha... É muito louco, é né? É muito louco. Bah. E aí o pessoal não percebe o, o efeito nocivo que isso tem. Assim. Exatamente. É que hoje a gente tem muita informação, muito acesso a todo mundo. Eu acho que isso é um problema também, né? Sim. Que a gente acaba... A gente tem informação certa, mas também tem informação muito errada, é. né? E aí vai muito da pessoa interpre, interpretar. E aí se tu não, tu não é da área de saúde, tu não tem muita noção, uhum. tu vai pegar o que é mais fácil de entender ou o que faz mais sentido para ti, né? Claro, e claro. nem sempre é o que é verdade de verdade. Não, sim. E, uh, e aí o, o perigo que é assim... É, é difícil definir uma opinião objetiva, mas estava vendo um outro exemplo. Nada contra também o, o Olavo de Carvalho, mas hum. ele estava falando. Ele estava falando em um vídeo lá que o cigarro não faz mal. Isso é invenção da indústria farmacêutica. Ah, sim. E sim. aí eu lembrei. Tem colegas da psicologia que eles passam. A faculdade toda falando mal da indústria farmacêutica uhum, também. Uhum. Então é uma coisa que eles têm Sim, muito em comum. é uma assim. máfia, né? Uhum. Uhum. Nossa, a indústria farmacêutica inventa a doença mental para ganhar dinheiro, para capitalizar em uhum, cima não sei o quê. Uhum, uhum. E aí eu leio o Olavo de Carvalho falando a mesma coisa, só que de outra, <laughs> de outra você... forma. É, que legal isso. <laughs> Quem sabe você te apresentar ele? Né? mas eu acho que internamente ele já <laughs> de tem alguma influência, porque é afinidade demais, assim. E aí eu pensei, cara, nada contra ele ter o direito de falar isso, mas eu fico pensando, se alguém acredita nisso? Porque, uhum. sabe, daqui a pouco tu sai. Ah, eu vou fumar então, já né? que não dá nada. Sim. Né? Uh, e esse é o problema, assim, né? Tu, tu fazer isso. Eu defendo a liberdade individual, assim. Uhum. Bom, se eu quiser. Sair daqui comer um Matraquinas ou um McDonald's, eu posso, devo ter o mesmo direito, teoricamente, de comer, de, de, de qualquer outra coisa. Uhum. Beleza, mas não acreditando que eu tô fazendo bem pra mim. Né? É, exatamente, é o, é exatamente. Tu vai, vai fazer, mas tu vai fazer ciente do que tá claro, acontecendo, né? Tendo, tendo a mais plena convicção. É bom, isso aí. Eu sei que eu tô optando pelo prazer e não pela saúde, beleza. É uma escolha é isso aí. consciente. É. Mas eu acho que tem que ser divulgado um pouco mais também essa noção de raciocínio, assim, né? Como assim? Da galera filtrar um pouco essas informações na ah, internet é, e é, é. ver se realmente faz sentido. É, porque a gente quer ler qualquer notícia em qualquer jornal, em qualquer site, e já acha que, nossa, já, já é. mudou a vida da pessoa por causa daquilo ali. Sim, e tem pessoas que são muito influentes, assim mesmo, né? Elas falam qualquer bobagem, mas como elas já têm uma legião na volta. Nossa, a nutrição tem tantas, assim, que é ba bastante bastante tipo... e a, a Pugliese é uma ah sei uhum. a Mayra Cardi aquela também é outra Essa eu não sei é uma ex-BBB que acha que é nutricionista, então ela fica dissemi disseminando informações erradas também. É, é... porque ela achou que passar pelo BBB <risos> <Equivalente>. <risos> não. Eu acho, não conheço muita história, porque eu nunca me interessei, porque eu tenho um ranço dessa mulher também, justamente por causa disso. Uhum. Mas ela, eu acho que ela fez algum curso, alguma coisa assim, uhum. e daí ela faz plano alimentar, ela emagrece pessoas e daí ela, não me lembro agora que foi a última besteira que ela falou acho que acho que foi ela que falou da frutose da, da fruta que que causa cirrose, sei lá. Acho que foi ela que inventou uma, um mito bem assim, bem ridículo mesmo, que assim, dava vontade de Ai, tá, tá mas se tu comer quantas toneladas de fruta para causar cirrose? Não, não é nem essa, né? Só que, uhum. ela, como ela não sabe do que ela tá falando, ela falou de um jeito que deu para entender que era das frutas. Sim, Ou sim. ela não soube nem ler aonde ela tava pesquisando uhum. para saber que não é a frutose das frutas, é dos produtos industrializados, é do xarope de milho, xarope de glicose, desses aí. E que muito em excesso também, né? Não é uhum. assim, vai comer duas três maçãs que tu vai ter esse rose. sim sim mas frutas com um teor maior tipo melancia não afeta um pouquinho para quem já tem de repente algum histórico alguma coisa sim pra, por exemplo para paciente diabético a gente tem alguns, alguns tipos de frutas que a gente recomenda menos né Entendi. por exemplo banana manga é, essas frutas têm um teor de carboidrato um pouquinho maior uhum. que daí tem a frutose no caso mas melancia, são que tem são frutas que têm mais maior teor de água é mais tranquilo de consumir então, então, assim, é mais difícil ainda de tu. Uh, tanto é que é uma fruta que a gente dá bastante para paciente que quer emagrecer, porque ela tem um volume grande, uhum. né? E uma quantidade de calorias pequenininha, de, de carboidratos também. Uhum. Então, entre as frutas tem ali as, as melhores e as menos melhores para cada caso, mas nenhuma é ruim, né? E nenhuma tu vai deixar de comer. E então tu não deve deixar de comer nenhuma, né? Perfeito, perfeito. E ainda talvez sobre mitos ou desinformações uhum. aí que a gente pode ter. Eu, eu vi alguém falando, acho que era uma pessoa que. Não necessariamente é nutricionista oh, mesmo. Ai, meu Deus. Uhum. Mas falando que, que a veia é inflamatória, alguma coisa assim. Nossa senhora. É. Tu já é. vê que a pessoa já não sabe do que ela tá falando, no caso, né? Eu Mas. É, não, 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 não. A veia tadinha da veia, que nem o carboidrato também as pessoas demonizam o carboidrato, tadinha é tão bom, a gente gosta tanto, a gente precisa dele. Quer dizer que eu posso comer carboidrato de noite, então? Pode, pode comer carboidrato de noite. Não é o carboidrato Sim. que vai, vai engordar, né? Que a, a gente se confunde com isso, por quê? O que, que acontece? A proteína ela é tão famosa no, no processo de emagrecimento porque ela tem as suas vantagens mesmo, né? A uhum. gente gasta mais calorias para digerir ela, para metabolizar ela. E ela dá mais saciedade para a gente, então a gente acaba comendo menos. Só que o carboidrato, a gente precisa de carboidrato também para a nossa energia. Uh, o nosso cérebro se alimenta de glicose, né? Então, claro, tem adaptações ali, por exemplo, a cetogênica e tal. Mas, preferencialmente, ele quer glicose, ele não quer outro, outra fonte de energia. Então a, a, a gente se confunde nessa parte de que o carboidrato vai engordar porque ele, não, ele dá aquela saciedade momentânea, mas logo depois tu tá com fome, mas porque tu come só o carboidrato. Entendi. E normalmente é o carboidrato refinado, né? É um açúcar, um pão, uma farinha, que tem uma digestibilidade alta, vai tu vai ingerir, tu vai, assim, uh, a tua glicemia vai subir muito rápido. E aí, tu logo depois, quando ela baixa esse pico de glicemia baixa, tu tem uma fome de capivara raivosa, né? Então uhum. não faz tanto sentido, mas a gente precisa de carboidrato. E o nosso corpo não tem um relógio analógico para dizer, às ah, 6 horas da tarde não dá para comer carboidrato. Não, ele não é assim. Ele tem um relógio, né, que funciona pela luz do sol. Então, assim, muitas das nossas funções no nosso organismo são reguladas por ele. Por exemplo não é à toa que o nosso o horário de ir aos pés, por exemplo, da maioria das pessoas é de manhã, porque uhum. nesse horário é onde o nosso intestino está se movimentando mais, tem uma motilidade, motilidade colônica maior. Então é muito comum, tanto é que a maioria das pessoas tem o um reloginho do intestino de manhã, Sim. né? Então, por exemplo, o final da tarde a nossa temperatura corporal tem um pico de, de temperatura mais alta, mas depois ela começa a baixar, é, frequência cardíaca começa a baixar também, tudo para a noite, porque o nosso corpo entende que está na hora de descansar. Uhum. E aí a nossa digestão também fica mais lenta, então não é que tu vai engordar, mas é que talvez a tua digestão fique prejudicada, né, ou o teu sono fique prejudicado. E não é à toa também que, por exemplo, os nossos hormônios de fome, a grelina, por exemplo, tem um pico entre as 5 e as 7 da tarde, da noite, né. Então, uhum. assim, eu tenho vários pacientes que me dizem: Nossa, meu problema é a tarde e a noite. Meu problema é a tarde e a noite. Não é à toa e não é só o problema daquele paciente. Aquela aí. sensação de, parece que vai comer até o Exatamente. É, é, é porque a gente tem mesmo, isso é fisiológico, da gente chegar em casa do trabalho e querer comer o mundo. Mas por quê? Porque o nosso corpo é tão inteligente que ele quer que tu coma naquele horário e depois uhum. tu vai fazer, se tiver fome, uma refeição mais leve para não atrapalhar o teu sono, para tu poder descansar, tu poder repor as tuas energias, que é o que ele faz durante o sono. né? Sim. Ele equilibra todas as tuas funções de, de novo. Então não é que o carboidrato vai engordar à noite, nem a proteína, nem a gordura, e nem de manhã, nem de tarde, né? O que que vai te fazer engordar é tu comer mais do que tu gasta. Então sim, é tu sim. comer em excesso, independente de que. Pode ser até proteína, mas tu comer em excesso proteína também pode engordar. Tá ah, bem? Parece, depois que a gente ouve uma profissional falando, parece tão óbvio. Né? Por, que <laughs> Por que eu não pensei nisso antes? não pensei nisso antes? Mas é verdade, é Sim. isso aí. E aí é tão mais fácil acreditar em alguns mitos, assim, quando tu vê. Uh, isso, esse é um ponto curioso. Tem um livro que eu, ah, eu tô sempre citando lá no, no Instagram, mas hum. eu vou comentar aqui também. Hum. Que é aquele livro do Daniel Kahneman, Rápido Devagar, Duas Formas de Pensar. Uh, não sei se você já leu. Não, nunca li esse, não. Nossa, maravilhoso. Ele fala uh, do quanto o nosso cérebro tem tem às vezes dificuldade para lembrar de raciocinar antes de acreditar em alguma coisa uhum, uhum, porque nós uhum. temos dois a gente é preguiçoso. Exatamente, é isso aí <laughs> e o, esse sistema intuitivo de acreditar com base na emoção é assim se aquilo fez um sentido razoavelmente lógico e principalmente se tá, uh, se tem afinidade com aquilo que eu já quero acreditar eu nem vou pensar muito. Sim, isso é, é uma isso verdade aí, absoluta. É isso aí. Uhum. É, e, e muitas das verdades que a gente vem trazendo, por exemplo, também vem disso, dessas crenças assim que a gente traz lá do vô e da avó. Eu sim, acho que sim. é muito por isso, porque funcionou com uma pessoa e aí tá, então vai funcionar pra todo mundo sim, também. Sim, é aquela, aquela mistura de um monte de folha com água que cura a gripe em duas semanas. É. Só que se tu não tomar aquilo, ela passa em 15 dias. É, então, você... <laughs> é tipo isso, é tipo, ou a, a manga com leite também que, que, que mata, essas uhum. coisas assim. Na verdade, não é. Sim, que viagem, né? É. a galera acredita é, em algumas uh -huh, coisas muito... Uh -huh. Coisa de voivó, que eles também trouxeram de sei lá quando, né? Sim. É que não tinha um método científico na época, né? Não, testar, o acho. fulano comeu e passou mal e eles entenderam que Sim. aquilo ali não fazia bem, né? É, essa dificuldade que a gente tem de separar a coincidência de uma relação direta de exatamente, causa e efeito. Exatamente, né? exatamente. Por isso que existem hoje os estudos científicos, né? Pra mostrar pra gente o que, que é realmente. Tanto que, uh, estudo científico para comprovar as coisas tem de monte. Uhum. Mas o que que a gente tem que aprender a avaliar, não os leigos, né, mas nós ainda profissionais de saúde é a qualidade daquele estudo também, qual é a a, ver, a veracidade dele, né, o quanto que ele que ele faz sentido, né? Uhum. Quanto que ele foi controlado, se ele tem uma eficácia maior do que o outro, porque isso tudo qualquer um faz. Eu fiz o meu TCC e foi publicado, né? Uhum. Então assim, eu também tem um artigo publicado e pode ser que o que eu falei lá não fazia sentido nenhum, né? Sim. É, ou pode ser que tu tu viu alguma coisa interessante numa população, mas que tem uma variável que tu não conseguiu avaliar ou que Exatamente. tu não, não conhecia, que tu uma série é, de coisas. Né? É. E a galera às vezes não pensa muito nisso. Não, não. Por isso que tanta tanta coisa assim que surge na internet eu sempre reforço, tá? Mas tu viu em artigo científico isso? Por exemplo, a minha mãe. Minha mãe sempre vem com ideias novas, mãe. Cadê o artigo científico? Me mostre. Quero ver qual é o tipo de estudo que tá aqui, porque artigo científico pode ser que tenha, mas às vezes é um artigo científico que não não tem uma uma tem uma palavra para isso, mas não, não, não tem uma veracidade da, claro, da, daquela sim, daquele sim, método um, feito um, um nível de confiabilidade alto isso assim. isso aí é, uhum. é e mesmo um, um estudo que tenha sido ah fez toda uma análise de uma população grande um bem desenhado muito elaborado pode ser que tenha tem, a, tem os viés de né, de qualquer, qualquer tipo na verdade sim né? sim porque o comportamento humano ele é muito aleatório mesmo muito né? Você pega por exemplo tem um, um, uns mitos aí na, na psicologia que o pessoal reproduz também hum. em relação ao TDAH uhum. que, que se diz ah que a de novo a indústria farmacêutica hum. né que a indústria farmacêutica inventou o TDAH para vender um, um medicamento específico aí ah. sabe sendo que é um transtorno de comportamento sim, sim. a pessoa uhum. tem de fato uma uma distração a mais, uma hiperatividade, tudo. Uh, só que o que se sabe hoje é que entre 5% e 6% das crianças tendem a ter. Se tu pegar a Nossa le... Senhora! Se tu pegar aleatoriamente. Isso tá no manual, manual de, de psiquiatria, enfim, uhum. 5% a 6%. Significa que se tu pegar 100 crianças, é esperado que tu encontre de 5 a 6 crianças. Pois é, e ainda é muita criança, é né? É muita, é muita. Só que não quer dizer que numa sala com 30 tu não pode ter 3 crianças. Uhum. Quer dizer que no meio de 100 vai ter cinco ou seis, Mas, de repente, tu, se tu pegar aquelas cinco ou seis e colocá-las uhum. isoladas, vai ter uma população uhum. onde, onde tu viu ali que 100% das crianças tinham TDAH. É, e é isso que a gente consegue identificar no estudo, né? Que Exato. nem sempre o leigo consegue perceber ou entender, né? Exatamente, exatamente. E aí o pessoal fala assim que... Ah, tá, tá aumentando o número de diagnósticos. Vamos supor, uhum. se, se a cada 100 crianças é esperado que pelo menos 5, seis tenham o diagnóstico, significa que a cada mil de repente, vai ter 50. Uhum, uhum. né? Então... Uh, de repente, há 30 anos atrás, se conseguia identificar 15 crianças dessas 50. Hoje, com um estudo mais preciso, sim. tu consegue identificar 40. É, e... Parece que aumentou em 120%. Só que uhum. ainda tá faltando 10 das que já era esperado. Sim, sim, e aí sim. o pessoal pensa, ah, tá vendo como a indústria tá inventando <laughs> esse negócio? Sim, todo, todo, todo mundo tem uma teoria da conspiração, né? para falar sobre... É, Sim, é normal Sendo que só tu avaliando de fato, assim, conhecendo Sim. A realidade e tudo, né não, E tu vê que é um problema real, né, não é claro. Impossível ser uma invenção, assim, da, da indústria Sim, né? porque é óbvio tu, tu pega, tu avalia o desempenho das pessoas Se, se essa criança não consegue Ficar sentada 10 minutos Se ela hum. não consegue aprender, não consegue memorizar Não consegue se concentrar, não quer chamar de TDAH Não chama, mas de repente <laughs> mas o comportamento tem. Dela é diferente, né <laughs> Se te ofende Eu com o nome, sim. beleza, inventa um nome pra ti então. É, <laughs> mas... Não quer aceitar, mas na verdade sim. teu filho tem. Exato, é. É, tem um comportamento. É. Se a pessoa tem uma obsessão com o corpo, se ela se considera muito mais gorda do que de fato é, se ela tem a tendência a vomitar ou a fazer restrições. Hum. Possivelmente ela tem um transtorno de, de um transtorno alimentar. Uhum. Não quer dizer que tu precisa dizer esse nome, rotular a pessoa com isso. Sim. O comportamento está ali. É, e não é. é um comportamento saudável. É que é o problema. Uhum, né? É verdade. Ele está te causando prejuízo, sofrimento, está limitando a tua vida. Bastante. Né? Por isso tem que, ser, tem que ter intervenção. É, e, mas e muitas vezes eu vejo, por exemplo, que às vezes os transtornos alimentares nem sempre são falados, né? São expostos. Às vezes as pessoas têm vergonha, né? Por exemplo, eu atendi uma paciente que até é minha amiga, que no momento em que ela tinha compulsão alimentar, ela não fez acompanhamento nenhum, mas ela precisou, ela, ela ficou anos com compulsão alimentar, engravidou e precisou parar com as crises, né? Porque senão ela ia perder o filho dela. Nossa. E aí, hoje o menino tem, sei lá, 7, 8 anos e ela foi, foi se consultar comigo, e daí que ela me contou. E eu conheço ela desde aquela época, Mas, meu Deus, como a gente não sabia dela? Nem a minha mãe sabia, porque ela não uhum. contava pra ninguém, nem os pais dela sabiam. Então, tu imagina se ela ia contar pra uma amiga ou pra nutricionista, né? Sim. Aí, claro, na consulta ela falou: não, eu quero te falar para que a gente não corra nenhum risco para que eu volte a ter crises, uhum. ou que tu deve saber. Sim Mas isso veio também com a maturidade depois que ela se curou. Do, é que tem do um coisa. estigma também, né? Tem. Tem bastante. É, até hoje tem, se não me engano, uma lei que fala de, de psicofobia. Sei lá, enfim, tem, sempre uhum. tem um termo ainda. Mas essa lei é importante, de fato. Até a intenção dela é muito uhum. boa, que é uh, a pessoa não ser discriminada pelo diagnóstico. Sim. Porque imagina, se tu fala em algum lugar que tem um transtorno da personalidade, a galera já pode ficar. Sim, opa, uh, não quero ser amiga né. dele. Uhum. Uh, enfim, a própria depressão tem um estigma também e tudo. E ao mesmo tempo tem transtornos que são romantizados. Em alguns casos. Por exemplo, se tu tem um filho que ele é mais quieto que a média, que ele não se expressa, que ele não chora, não contraria, não dá a opinião hum. dele, de repente ele é um filho perfeito. Mas tu vai avaliar tem um diagnóstico de depressão. Ah, sim, um filho perfeito. Sim, mas é, tadinho. É, tão perfeito que <laughs> chega é, a ser um, um transtorno. É, é, verdade. Ah, porque tudo bem. De repente o comportamento ele é socialmente aceito, mas não quer dizer que ele seja saudável. Uhum. E às vezes a gente também não quer enxergar, né? Ou Exato. sabe, vê, percebe, mas fecha os olhos, principalmente quando é alguém próximo da gente Sim. também, né? É difícil lidar com o fato de ter alguém. Transtorno. É, nossa. Hoje, hoje, não era um transtorno alimentar, mas hoje eu atendi um, um paciente que era o um marido, ele tinha uns 70 anos e ela uns 75, assim. E ela tinha Alzheimer, tem, né? Alzheimer e. Acho que ela estava com diverticulite porque eles não conseguiram me explicar bem. Tinha o um diagnóstico ali do médico, mas eu não sabia se era uma inflamação dos divertículos ou se ela só tinha estava sentindo dor. Uhum. E aí o relato dele era esse: eu faço tudo por ela. O que a senhora colocar ali para ela comer, eu vou fazer uma, porque daí a dieta que ela vai fazer é um pouco difícil. Daí ele não, eu, eu vou fazer tudo que ela tudo que a senhora mandar porque a minha vida a minha vida é ela e se algum dia eu acordar e ela me dizer que não tem dor, eu, eu assim eu vou soltar fogo de artifício porque essa rede de apoio também para o paciente também é muito importante né? e eles também sofrem com os pacientes tanto de doença quanto de transtorno alimentar. Sim, sim. Né? não é muito diferente assim porque tu, tu... por exemplo, eu imagino as mães das meninas com anorexia ou com bulimia né? porque tu não tem controle da pessoa total, tu não pode fazer por ela. E aí tu tem que estar tá ali dando apoio e se esforçando, não, não deve ser fácil. Sim, tem um filme que ilustra isso até, aquele Cisne Negro, não sei se chegou a ver. Não vi também, é. não vi também. Ele, ele fala de, é uma bailarina, se eu não me engano. Que é, tem, é famoso, né? É é, mas famoso. eu não vi. Uhum. E aí tem várias hipóteses em cima do filme, mas uhum. basicamente... Mas a... era sobre isso. É, sobre uhum. transtorno alimentar, parece e a, o fato é que a, a mãe criou uma expectativa muito grande que a menina fosse uma bailarina talentosa hum. e aí tinha um nível de cobrança elevado também algumas uhum, coisas assim uhum. né? e quantas vezes no próprio contexto familiar sem perceber, a pessoa acaba sendo estimulada a reproduzir um padrão de comportamento que não faz bem. Exatamente, exatamente. Tem, tem muitos estudos que mostram hoje em dia que também a nossa predisposição nem sempre é uh, para doenças, por exemplo, dos pais ou dos avós, nem sempre é só pelo sangue que tu herda, pelos genes que tu herda. Hum. Mas é porque a gente vê aquela pessoa se comportando daquela forma a vida toda e poxa é meu pai é minha mãe eu vou me comportar vou me comportar igual e daí dessa maneira a gente adquire a mesma doença sim né mais pelo reflexo do comportamento sim. muitas vezes a gente não consegue comprovar isso mas é, é mais pelo reflexo do comportamento do que não só pelo gene que tu herda do, do pai e da mãe a gente acaba modelando um pouco esse comportamento mesmo né não tem como fugir disso tem tem um biólogo que eu gosto muito assim ele tem até um, uma linha um pouco ácida eu gosto bastante disso hum. que é o Richard Dawkins já falar Charles Dawkins. Acho esse nome não é, não é estranho. Ele é autor do livro Deus um delírio. Já ouvi falar também, mas não cheguei a ler. O, o mais que me impactou dele é o gene egoísta. Ah. Que, que enfim, tem outro, outras abordagens dele, mas uhum. ele fala essa questão do gene egoísta. Ele explica o quanto a, a natureza só quer a preservação daquela característica, independente uhum. de qualquer coisa. Então, o gene vai fazer de tudo para passar para a próxima geração. Isso para, é. né? Isso. Uh se faz também com o processo de emagrecimento uhum. né porque o nosso corpo não foi feito para emagrecer né Sim. ele foi fe... há muitos anos atrás quando a gente vivia nas cavernas, por exemplo, emagrecer era um sinal de perigo né de claro, morte claro. porque só sobrevivia quem tinha gordura porque a comida não era assim com essa abundância que a gente tem hoje. então por exemplo, quando a gente começa a estar em restrição alimentar, o nosso corpo se adapta e ele tem mecanismos para isso para que tu tenha mais fome, ou para que tu uh, teu metabolismo diminua né então assim ele, ele bagunça tudo aquilo ali para segurar aquela gordura porque ele quer estocar aquilo ali ele não quer perder Sim. né sinal para ele de morte então isso também pode falar um pouquinho desse, desse do gênio do, do egoísta que tu, que tu diz que é passado para gente Sim. sem que a gente queira né uh, desde desde que a gente foi criado por exemplo né de que o nosso corpo não foi feito para emagrecer. Por isso que é tão difícil para algumas pessoas, é, que além da mudança de comportamento, tem esses mecanismos fisiológicos também, que não é fácil assim de, de burlar, não é? Sim. Por exemplo, hoje em dia a gente vê que não dá para gente julgar um gordinho que não consegue emagrecer. Ah, é tu que não fez a dieta, ou é tu que não seguiu, é tu que não te comprometeu. Claro que algumas das vezes a gente identifica sim, que sim. é, que ah, é pelo relato do paciente, a gente vê que não seguiu mesmo e tal. Mas tem muitos que seguem ou que tem uma dificuldade para seguir e, mesmo assim, não tem o resultado. E não é porque ele não quis ou porque é falta de vontade ou porque é falta de, é, de força de vontade. É porque, às vezes, o corpo não quer mesmo que tu emagreça. Então, tem que partir para outras abordagens, tem que ser mais assim específico, tem, tem, tem que buscar outras estratégias. Mas que não é fácil, não é fácil. Pois é, e por que é mais, difícil, por que é mais fácil, na verdade, emagrecer os primeiros 5 quilos aí? E depois é tão difícil... Ah, é porque tu, tu meio que desincha primeiro, né? Uhum. Tu vai perder uns quilos ali de, de excesso de líquido e coisa e tal. E aí depois teu corpo vai te acostumar com aquela, com aquela alimentação ali. Então fica um pouquinho mais difícil mesmo de emagrecer porque por exemplo que nem o, o essa questão do, da, do emagrecimento a o metabolismo ele diminui dependendo de um tempo que tu tá seguindo aquele plano alimentar se não precisa nem ser monótono mas com aquelas mesmas calorias que é o que a gente chama de efeito platô uhum. que é quando o corpo a tua perda de peso fica estagnada mesmo depois de ter per perdido bastante ela fica estagnada por quê porque o teu corpo entende Opa é é isso que eu tenho para sobreviver então eu vou diminuir a minha atividade então ele diminui o teu metabolismo, ele gasta menos calorias porque ele quer economizar. Então, por isso que, conforme vai passando, fica mais difícil, tu tem que mudar a dieta, tu tem que, às vezes, dar novos estímulos, ou, por exemplo, voltar com uma dieta normal, calórica, uh, aumentar o teu exercício físico. A gente tem que ir jogando assim, porque tu não consegue seguir tanto tempo a mesma dieta com, perdendo tanto peso. Entendi. E é, é muito individual também, como tu falava, assim, né? Cada cada pessoa vai responder de uma Exatamente. forma um tem gente que responde rápido tem gente que demora tem gente que primeiro vai mudar a qualidade de vida com aquela dieta depois ela vai perder peso uhum. tem muito da, da galera criar uma expectativa assim ah eu tenho um amigo meu que foi uh, consultou contigo por exemplo e aí em três meses ele atingiu um resultado uhum. ideal aí eu vou lá e eu espero bom em três meses eu sou obrigado a ter atingir um... a mesma coisa também uhum. mas não não, não é tem assim um que funciona disso. tem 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 bastante né deixa eu ver se a galera tá mandando algumas perguntas para tá. lá no, no chat é interessante porque, sem, sem querer, assim, tu acaba criando a uh, expectativa mesmo, né? uhum. a, a questão é a gente entender, assim, bom... É que a gente se compara muito com o outro, né? Quando a gente não devia. Sim. Cada um é muito individual, até porque essas pessoas têm estilo de vida diferente, têm rotina diferente, uh, têm um metabolismo diferente, têm uma história de vida diferente, que também influencia muito, tem uma genética diferente, então... Sim. É tudo um contexto, por isso que é muito individual, Uhum. Aqui, ó, Carmen uh, Maria Ritter falou Nutri Top. <laughs> Beijo, maravilha. tia. É, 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 é comadre da minha mãe, ah, mas é tia porque desde pequena tá, tá junto. Maravilha, meu pai e minha mãe estão assistindo também. É? Já, <laughs> uh, comentaram aí. Enfim, cara, eu tenho o privilégio, na real, de ter alguns estilos de, de alimentação saudável modelado por eles. Uhum. Assim. A gente tem... Uh, meu pai é agricultor, então a gente tem acesso a muita comida... Uh, orgânica, uh -huh. sem assim, agrotóxico e tudo, né? Então natural assim, Sim. fruta, verdura, essas coisas. Uh -huh. hum. bah, maravilhoso. E só que, como tu falou, é, é perfeitamente possível engordar mesmo comendo isso. Claro, né? isso é claro, prova. não, mas é normal, né? Tudo, depende de todo um contexto, né? Sim. Uh, e eu até diria, poderia colocar a culpa na faculdade. Durante o processo da faculdade, hum. levei sete anos também. Uh, se for comparar o meu peso de quando eu iniciei até o TCC eu cheguei a engordar mais de 20 quilos. Nossa senhora. A grande questão é que faz 3 anos que eu saí da faculdade. <laughs> e agora... os 20 quilos estão ali ainda. Então tem é alguma coisa uh, diferente. É, é, sete anos para 20 quilos, assim, não é de uma hora para outra, mas Sim. também é uma quantidade é. considerável. Eu já emagreci um 5 agora. Ah, tá, então tá. <laughs> Falta só Depois um... que a gente faz a consulta, vamos uhum. perder mais um 5. Claro. Inclusive, a semana que vem eu tô lá no Natan fazendo um clareamento. Então vamos se encontrar lá. Uhum. Então tá. E aí já vamos falar depois. aí. Já vamos uh, combinar. Provavelmente eu vou deixar para janeiro. <laughs> depois do Natal e do no Novo. Claro, claro. Mas enfim, está valendo. Inclusive, falando sobre isso, já, uh, além de atender lá na, na NM Dental, né? Que é no, uhum. uh, em Osório. Fala onde tu atende para o pessoal que está acompanhando. Bom, eu atendo em Tramandaí, na Mais Saúde, ali na clínica. Vai abrir uma em Osório também. Uhum. Uh, atendo ali no Natan, né, na NM Dental Saúde. Uh, Dental Estúdio e também atendo na Natural Fit, uh, uma academia lá em Tramandaí também. Sim. A rotina sempre é a minha... É, cada dia eu digo que eu sou uma cigana, porque eu boto balança, boto computador, boto adipômetro, tudo numa mochila e eu vou. Vou até o paciente, vou até a casa do paciente, vou até o lugar. Agora tô com uns projetos de começar a atender em torres também, então daqui a pouco já tô Nossa. esticando mais. Tá, quando precisar de atendimento para ansiedade, que é minha especialidade, <risos> <risos> pode... <risos> Pode... vou te procurar vou te procurar claro o conselho uh, não permite permuta teoric... ah, teoricamente trocar um pelo outro é, ah podia ser mas tá. Enfim... tá depois a gente conversa é, então tudo sob controle <laughs> é, eu vou abrir um Instagram também que tinha uma outra pergunta que alguém mandou quando tá. eu, quando eu falei aqui uh, porque assim essas questões alimentares aí a gente a gente vai vai aprendendo mas a, além da do hábito e tudo né tem por que é tão difícil aqui deixa eu achar a pergunta exata aqui? Bom, na verdade é o seguinte: uh, se eu uh, tornar uma salada mais saborosa, isso é prejudicial? No sentido, pelo que eu entendi, a pessoa queria saber assim: se eu não me. Uh, se eu não tiver disciplina suficiente para comer uma salada como ela é, se eu precisar sempre de um prazer. um prazer. De um assim, prazer. Eu, eu tô me prejudicando e tudo mais? Porque... Não, eu acho que não. Dependendo de como tu vai incrementar aquela salada, não é prejudicial. Às vezes até melhor, porque tu vai botar uma semente, vai botar um azeite de oliva, né? Limão, essas coisas assim. Agora, pela questão de tu ter que estar sempre incrementando, eu acho que é muito pessoal. Se, se essa foi a forma que tu achou. De, de comer mais verdura, mais fruta, sem atrapalhar a tua saúde, né? Sem botar um, um olho industrializado, por exemplo. Sim. Eu acho super tranquilo. Eu não, não, não vejo isso como uma coisa negativa. E também não acho que vai vá surgir, assim, depois, algum efeito negativo quanto a isso. Aí. Como dizem, é melhor feito do que perfeito, né? Exatamente. E outra, daqui a pouco, ela tá comeu ali com um molho especial e depois, não, agora eu consigo comer sozinha, sem nada, porque Sim. tudo uma questão de adaptação, a gente se adapta a tudo, uhum. né? Então nem, nem sempre não quer dizer que vai precisar desse, dessa incremen, desse incremento aí. Sim, é que na área da, da psicologia tem. Eu não trabalho com crianças, né? Até quero, inclusive, trazer em breve que já falei com, com a Pamela Eberhardt, minha colega. Que ela é especialista em nutrição infantil? É, nutrição infantil. Psicologia infantil. <laughs> <laughs> Super focada. Uh -huh. né? No assunto. Uh -huh. Mas até me perdi que eu tava falando sobre. Tá, sobre a questão do prazer, né? Isso. Uh, tem um, uma questão que se fala muito assim. Hoje em dia é muito comum tu ver a criança de um ano, dois anos, comendo e assistindo um filme. Sim. Ela não tá nem, nem, nem aprendendo um atenção. hábito de, né? Não. De, uh, do ponto de vista da. da Saúde mental se acredita que isso possa atrapalhar. Não tem estudos comprovando ainda, uhum. mas intuitivamente dá para supor, né? Sim, com certeza. Aquela coisa que a gente não pode afirmar para não. Né? Mas é. uh, intuitivamente a gente imagina que Sim. bem não faz. Não, não faz. A minha especialidade também não é nutrição infantil, mas uhum. a gente entende um pouco, né? E eu vejo, assim, que tem muita mãe também que faz aquela coisa de bota tudo dentro do liquidificador, bate tudo e dá para criança, por exemplo, na introdução alimentar, né? Uhum. Então, assim, a criança tem que aprender desde cedo a textura, o sabor, a cor, como pegar, como provar, né? Saber se gosta, se não gosta. que a gente, Por exemplo, as mães, eu acho que não querem que a criança se suje, né? E querem facilitar. Claro, tem mães que têm uma rotina muito agitada. Mas o caminho não era bem esse aí. Então, quando a criança vai crescendo, a, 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 eu vejo que o, o telefone, a televisão, os vídeos, as séries, ficam como um modo de tá, vai lá comer a tua comida e deixa eu comer a minha, uhum. sabe? Sim, às vezes é o 10 minutos que a mãe tem de um intervalo do trabalho Exatamente. e não consegue se conectar. E, é, com a... Não, e aí é, a criança também não consegue se conectar com o que ela tá comendo, porque Sim. de alguma forma ela vai aprendendo. E se ela não tá vendo, ela tá comendo algo que ela nem sabe o que é. E daí talvez é por isso que ela não gosta de, de, de coisa verde ou de qualquer outra coisa que não seja arroz, por exemplo, ou massa, né? Uhum. Que seja colorida, né? E. e, e... Muito a gente fala disso no Mindful Eating, né? De tu te conectar com o alimento e tem alguns estudos que mostram que a gente absorve melhor se tu tá ali prestando atenção naquele momento, curtindo aquele momento, sabendo o que tu tá comendo, observando, sentindo textura, sabor, né? É um jeito de tu comer mais devagar também, que Sim. influencia também no emagrecimento, né? Porque às vezes a gente come o prato assim em dois, três minutos porque quer ver o fim daquele prato e não é bem assim pra mim. E nesse momento que a gente acaba comendo em excesso que eu acho que a gente acaba pecando nisso de não saber a hora de parar de comer, né? Sim. Bah, eu agora tô bem disciplinado, assim, sempre deixo o telefone bem longe de mim. Longe, autônomo, né? Porque é, é muito comum, assim, ah, no meu caso, tá? Eu trabalho como autônomo, eu acabo fazendo toda a, a uhum. parte até o momento. Inclusive, tô buscando aí, se alguém tiver, se alguém trabalha como assistente digital, quiser entrar em contato depois hum. para me auxiliar com algumas <laughs> demandas. Morrendo, não, Não, com certeza tô, tô contratando aí, <laughs> porque é bem... Toda a parte de contato com cliente é, tem sido comigo até agora. Então, às vezes, tem algumas pendências, assim, uhum. e tudo, que, ah, eu não vou perder um tempo hábil, né, para fazer. Eu acabava fazendo um intervalo para almoço, por exemplo. Sim, daí tá aí almoçando e também tá mexendo no telefone. Sim, aí, aí quando vê, tem um cliente perguntando alguma coisa, já uhum. que eu respondi a primeira mensagem, como é que eu não vou responder a segunda? Sim, uh -huh, né? E aí, é. aí tu acaba resolvendo problemas assim que pode ser resolvidos depois. Só que aí naquele momento tu tá te estressando, se tu Sim. fica acelerando o pensamento, tu Exatamente, tu fica... ou tu tá ali pensando, não tá prestando atenção, daí, daí tu já pensa, não, mas tem que resolver isso, tem que resolver outro que lá, e quando tu vê, tu já terminou o prato Sim. nem sentiu o gosto da comida. Exato, Às vezes, exato. Nem sentiu. Aí um, um prato que tu poderia comer bem menos e ficar satisfeito. Exatamente. Tu... Porque uhum. se tu parar para observar, e eu vejo isso muito na prática, é que eu, claro, quando eu vou propor o plano alimentar, eu dou uma porção menor do que normalmente as pessoas estão acostumadas a comer. Aham. Uhum. E aí tá, ele sempre relata assim, ah, nos primeiros dias foi difícil, mas depois eu fico satisfeito, eu não repito o prato, eu como aquilo ali, por quê? Porque a tua saciedade fica muito diferente quando tu come devagar, né? Eu, por exemplo, só... Sou... Isso é fácil para me falar, porque eu como muito devagar, muito mesmo, e não é porque eu queria, é porque eu acabo comendo, eu não consigo comer rápido. Então assim, bota talhar talher na boca... Aí, o talher, daí mastiga, daí observa porque a gente sempre almoça em família, todo mundo junto sem telefone. No uhum. máximo uma televisão lá atrás com o jornal do almoço passando para, né, dar uma recapitulada nas notícias. Uhum. Mas assim, a gente conversa muito, então acaba comendo, eu sou sempre a última a terminar. E tem dias que eu vejo que o meu prato não, não, não preciso terminar de comer, porque a gente acaba fazendo no nosso corpo um lixo, né? Aí ah, vou comer para não jogar fora. Vou uhum. comer para não desperdiçar ou porque vai sobrar só isso aqui. E não é o que a gente deve fazer, né? É a gente se atentar a esses sinais que o corpo dá, porque ele é muito inteligente, ele avisa a gente de tudo, a gente que não percebe, né? Porque a gente tá na correria, ou porque não quer perceber também, né? Não quer parar de comer, por exemplo. E se atentar a isso, que tu, tu vai ver que com o tempo, e às vezes é muito rápido, porque eu vejo que tem paciente que em uma semana se acostumou com aquele plano alimentar, ali, com aquela quantidade. E não passa fome, sabe? E, e o quanto é tóxico esse hábito, né? Enquanto tu tava falando, assim, dessa coisa. Acho que todo mundo conhece alguém, ou já teve algum familiar, alguma coisa que em algum momento da tua infância te fez entender, assim, ou, ou pelo menos associar, que tu ir na casa de um familiar, por exemplo, e deixar a comida no prato e falar de educação. Sim, com certeza. É um hábito indelicado, assim. É. Ou o pai. Ou, claro, que o pai e a mãe dizer, tu vai comer tudo, né? Uhum. Até o final é, também não é tão legal assim. Mas é mais nesse sentido de tu. Ter que comer, né? Do que Sim. tu desperdiçar a comida. Sim. Porque o, o pai e a mãe querem que a gente coma a comida de verdade para depois poder Sim. comer as outras coisas. né? Mas realmente na casa dos outros sempre tinha essa. Não, Não pode com deixar. certeza, exato. Deus o livre. É, e aí tu vai internalizando. Bom, se, se eu deixar a comida é falta de educação, então é... eu vou comer tudo. Exato. Só que daí na hora de servir a gente tá com fome e serve a mais do que deve. É. Então tem a... é difícil separar isso daí. Exato, né? E o quanto é, é difícil depois que tá bem fortalecido uma crença, tu conseguir Nossa, te livrar muito dela. muito difícil, muito difícil. Que, é, que nem eu falo, é um exercício diário. Todo dia tu vai ter que lutar essa batalha, Sim. porque vai ter dias que tu vai perder, mas vai ter dias que tu vai ganhar. E toda vez que tu ganhar, tu vai pensar, poxa, eu sou mais forte do que isso. Então, amanhã eu vou de novo. Sim. Aí amanhã tu vai lá e perde, mas no outro dia tu vai ganhar de novo. E quando tu vê, tá ganhando. Mas é um... É, o, o hábito... Uh... Comportamento alimentar, ele exige uma disciplina constante, não adianta, né? Muito, demais, demais. Eu falo muito sobre disciplina com os pacientes, porque é. É, é, tu, Porque falam, é, às vezes eles me falam, ai, uh, não tô motivado, ai, me deu preguiça, ai, não sei, não sei o que... Cara, tu tem que ter um pouquinho de disciplina. Fazer o que deve fazer, mesmo sem vontade, sem motivação, porque a gente é adulta, a gente não é mais criança, né? Uhum. De, por exemplo, comer só o que a gente gosta. Não, a gente tem que entender que tem coisas que a gente não gosta tanto, mas que a gente tem que comer pela, pelo bem da nossa saúde. Sim. Né? Então, isso também faz parte de uma disciplina. E tu fazer aquilo que tu sabe que tu deve fazer com tua responsabilidade, por exemplo, e atuar nisso. Tu curte, rodando bastante de hum. assunto aqui, mas aproveitando já que tu falou disso, tá. tu curte a. Uh, Oferecer também, ou pensa sobre, assim, treinamento online, alguma coisa? Uh, acompanhamento, tu diz? Na, uh, pensando mais num formato, pra, vamos supor, pra quem não pode investir no, no teu atendimento agora. Uhum. Uh, um treinamento mesmo, assim, uhum. de alguns hábitos, algumas coisas assim. Para pacientes. É, porque enquanto tava falando, eu tava, uhum. tava pensando assim. Uh, quanto é pode ser interessante fazer uma parceria uhum. às vezes a, a parte cognitivo comportamental a gente faz um, um treinamento online pode fazer em grupo assim com vários uhum. pacientes uhum. vários clientes no caso né a gente seria nossa acharia ótimo né? porque, nunca tinha pensado nisso claro. mas não para pacientes pelo menos né mas Sim. Uh... não porque às vezes uh, eu eu acabei fazendo alguns treinamentos assim três quatro nesse sentido e pensa em fazer mais em breve assim uhum. porque às vezes a, a pessoa não tem o dinheiro para investir no, no acompanhamento individual naquele momento sim. mas ela precisa de um auxílio sim uhum. e a gente já conseguiria fazer esse auxílio uh, de repente através de um treinamento claro claro porque tem muito tem tem muitas nutricionistas por exemplo que uh, falam sobre tu não mudar a tu não mudar o plano alimentar do paciente quantitativamente, mas qualitativamente. Sim. Então, no caso do treinamento, por exemplo, dessas pessoas seria interessante porque a gente uh, ajudaria no comportamento nessas técnicas, mas a pessoa mesmo iria escolher o, o, a, a sua alimentação, né, sem precisar contar caloria ou diminuir aqui, diminuir ali. Sim. Isso seria muito interessante porque na verdade é isso que a gente quer passar para o paciente quando a gente quando a gente faz um plano alimentar para ele. Ó, de começo ele é mais pontual porque do que um objetivo a gente vai Trabalhar para isso, mas depois a ideia é que tu faça as tuas próprias escolhas para te manter nesse peso, porque não é não é normal ficar oscilando de peso tantas vezes assim por ano ou na vida, né? Sim. O normal é a gente ir ganhando peso gradativamente. Sim. Mas por quê? Porque a gente não sabe comer, né? A gente se atrapalha nessa parte, porque se não fosse isso. Exato. É, e às vezes eu vejo assim: teve um treinamento que eu fiz, uh, eu trabalho bastante com ansiedade e com procrastinação. E eu fiz um que era só para eliminar distrações. Uhum. Distrações assim, tipo redes sociais, distrações mentais e tudo. Coisa bem eu simples. Posso participar também? Pode, claro. <laughs> Inclusive, tu com essa rotina. É, posso participar também. <laughs> Inclusive, eu vou, vou adaptar o treinamento <laughs> pra fazer uma coisa mais, mais <laughs> completo uh, Mas, que era assim: era só alguns elementos bem básicos, coisas que eu pensava, pô a galera que me segue ela já conhece isso pelo meu conteúdo uhum, se quiser prestar atenção uhum. só que qual é a diferença de um treinamento tu tá ali ao vivo com a pessoa durante uma duas horas e tu consegue tirar dúvidas dela ao sim, vivo sim na hora tu né? consegue compartilhar bem mais ferramentas uhum. a pessoa e tem uma coisa que é comportamental também se a pessoa tá te seguindo e pegando o teu conteúdo de graça ela tem um nível de engajamento uhum. se ela pagou tipo sei lá setenta reais para estar no treinamento ela já tem a obrigação de fazer valer a pena É, aquele... exatamente, porque eu, eu penso muito nisso também, não de cobrar pelo dinheiro, mas pelo valor que a pessoa vai claro, dar para claro. aquilo ali, né? Sim, uma professora lá do estágio da faculdade, ela dizia que, que era uma objeção, assim, por uma questão legal e ética, a gente, enquanto estagiário, óbvio, né? A faculdade fazia um ser um atendimento voluntário, comunitário. Uhum, então uhum. o paciente não tinha nenhum custo. Né, mas ela falou até que se a, a universidade conseguisse. Fazer isso de uma forma que ficasse o dinheiro, não, claro que não com o estagiário, mas com a instituição. Sim, de verdade, que fosse, né? Que fosse um valor simbólico, assim, 10, 15 reais, uhum. porque ela dizia que o paciente que não paga em dinheiro, paga em sintoma. No sentido uhum. de ter menos, uhum. menos engajamento. Uhum. Aham, é verdade. E na... parece que as pessoas não dão tanto valor, né? Exatamente. E na terapia tem uma coisa assim, com caso de ansiedade, com caso de trauma, às vezes a pessoa está muito tempo sentindo muito mal. Ela vai lá e faz duas, três sessões. Naquele momento, ela aliviou a ansiedade. Uhum. Só que ela não aprendeu novos padrões de comportamento ainda. Sim. Só que, como ela tá no atendimento voluntário, ela se sente tão bem e constrangida de continuar ocupando um lugar de alguém que ela vai lá e cancela e dá a vaga para outra pessoa. Uhum, e aí não volta. Depois, <laughs> ela, não, depois ela percebe que ela teve uma recaída, que aquilo era só um efeito <laughs> momentâneo Sim, do início da terapia. Do início da, da sensação ali. Exato. E aí ela não consegue voltar para terapia, porque já tem uma fila de espera. Ah. Acontecia isso bastante, assim. Então, daí a importância de ter uma forma de engajar melhor sim, a pessoa, né? Sim. Inclusive, como eu trabalho com a terapia cognitivo comportamental, tem essa coisa assim: eu sempre inicio o atendimento com frequência semanal. Só que antes da pessoa receber alta, eu vou aumentando o intervalo. Para um atendimento a cada 15 dias, um uhum, atendimento por mês, uhum. para ver como é que a pessoa mantém faz o resultado. Se sentir. Uhum. É verdade, faz sentido. É, porque senão, olha, imagina uma pessoa que a vida toda teve autoestima baixa. Se sentia defeituosa, tem ansiedade. Se sente tímida, enfim, não consegue é, concluir alguns objetivos. Aí uhum. ela vai lá e faz dois meses de terapia e se sente muito bem. Aí vai lá e termina o atendimento. E aí termina o, o de... super homem também. Dentro de três <laughs> meses a pessoa volta com todo o prejuízo, o que, que ela vai acreditar? Nossa, eu sou tão incompetente que nem depois da terapia eu não consigo. Eu não consigo, ainda volta pior, né? Claro, não, nem volta pra terapia às vezes, porque tá tão. Desacreditada. E com vergonha, às vezes, também, né? Poxa, já, já recebi alta e por que que eu vou voltar aqui de novo? Exato, ah, né? exato. Uhum. Então, naturalizar isso, né? Lembrar que, primeiro, recaída faz parte do processo de mudança. Segundo, assim, uh, que exige um tempo maior para consolidar aquele comportamento, uhum, né? E uhum. terceiro, cada pessoa vai reagir de uma forma. Então, eu acho que pode acontecer com um processo de emagrecimento. É o que eu ia dizer, eu falo isso para os meus pacientes também: que, que nem a questão da motivação ali, ou ai, essa semana não deu, deu para eu seguir, ou meu pai tá doente, ou alguma coisa assim. Sempre vai ter as adversidades, né? Tu vai ter que aprender a lidar com isso e não e assim a recaída vai acontecer. Tu vai levantar de novo, tu vai cair de novo, tu vai levantar de novo. Isso vai levar um tempo até que a tua caída vai ser menor, né? A tua queda vai ser menor. Outro vai desviar daquele buraco, mas vai cair em outro. Então assim é normal da vida, como com qualquer outra situação também, né? Sim. Tem um outro conceito que eu gosto bastante assim que é a noção de regressão à média. E eles falam que pesquisadores que trabalham com essa ideia, assim, explicam que o nosso comportamento ele tem uma média, mas que naturalmente em alguns dias a gente vai estar um pouco acima da média e um pouco abaixo da média. Então pega o nosso desempenho no trabalho, por exemplo. A gente tem o mesmo nível técnico, Sim. claro. É natural na área da saúde, nem preciso te perguntar pelo tudo que tu falou. Mas a gente está sempre buscando mais conhecimento. Uhum. Então a gente naturalmente vai melhorando a nossa qualidade do nosso trabalho. Mas vai ter algum dia que de repente a gente dormiu mal, está mais cansado, está mais estressado faz um atendimento e sente, pô, não, não foi tão bom uhum, quanto poderia ser. Uhum. A gente fazendo ali uma mentoria na semana seguinte ou não, é bem provável que na semana seguinte o comportamento volta no mínimo para a média. Sim. Isso é natural. Uhum. E da mesma forma o contrário, assim, vão ter dias que eu vou ter um, um super desempenho, vou achar que eu sou o cara e depois eu vou voltar para minha média, Sim. vou ter uhum. um declínio do, uhum. do desempenho. Uhum. Qual é o problema de pessoas que têm facilidade para fazer uma falsa associação? Se acontece alguma coisa nesse intervalo, elas acreditam que aquilo causou a queda ou o aumento hum, do desempenho. E aí associa aquele comportamento a algo ruim, por Exatamente. exemplo. Exatamente. Teve um caso de um treinador de pilotos de avião, que sempre que um piloto cometia qualquer erro trivial, assim, ele dava uma baita de uma bronca. Hum. Duas, três semanas depois, o piloto voltava o seu desempenho basal. Uhum. E aí ele achava, tá vendo? A minha bronca tá causando a melhora no desempenho do piloto. Ah, Quando era só uma regressão ah, à média, né? ah, ah, Então, ah. ter essa naturalização também, assim, eu acho que é importante. A gente lembrar que o nosso comportamento, ele vai oscilar naturalmente. Sim. E eu tenho que prestar atenção aí na minha média comportamental. Sim, sim. O quanto que tu faz normalmente, né? No sim. caso. E no caso da, da parte alimentar, é o que, o que eu faço da minha rotina diariamente, assim. Se de repente um final de semana eu faço um jejum, ou se eu saio para comer uma pizza... Isso não é o mais importante uhum. que eu faço na maior parte do tempo. Né? Exatamente. Eu sempre falo que uh, tu tem que viver 80 e 20, uhum. né? 80% do tempo uh, e da tua prática, dos teus hábitos, sejam saudáveis, que favoreçam a tua saúde, né? E, e os outros 20 que tu vai fazer não, não, vai, não vai anular os 80, né? Porque é muito maior. Mas o problema é que a gente faz 50 50, 40 60, né? A gente não leva dessa forma, porque. Não, não deveria ser assim, né? O, o normal seria. Porque a gente tem muita oferta de comida hoje também, né? Sim. E não é que a gente não possa comer. É que a gente. A gente tem um comer transtornado, quase, porque a gente come em excesso, ou tudo é comida. Tudo, toda forma de recompensa, a gente, ah, então vamos comer, vamos sair para jantar, vamos comer alguma coisa gorda, vamos, né? Todo, todo o acalento no coração também é em forma de chocolate, é em forma de doce, é em Sim. forma de fritura, né? E quando não deveria ser assim. Só que se tu faz 80, 20, esses 20 não vão atrapalhar. Então, é a gente saber lidar. Por isso que eu falo do equilíbrio, que a gente tem que equilibrar tudo, não é que tu não pode mais comer. Mas se tu comer mais do saudável, entre aspas. Uhum. O que tu comer de ruim não vai atrapalhar, né? Não vai fazer, não aquilo ali não vai fazer, não vai fazer quem tu é, no caso. Ah, perfeito. Eu acho que mais do que nunca, assim, fica a proposta pra gente fazer um treinamento ah, em breve. Ah, bora, bora. Eu vou até dizer o seguinte: a galera que tá acompanhando, quem for assistir depois ali esse vídeo, quem tiver interesse por saber, assim, assim que estiver lançando o treinamento, clica no, no meu perfil, vai ter um link que direciona para a lista VIP, onde toda semana eu compartilho conteúdo gratuito sobre ansiedade e procrastinação. Assim que a gente tiver mais detalhes sobre o treinamento, eu, eu vou compartilhar uh, uma oferta com condições especiais lá para pessoal da lista VIP. Tá? Então, quem tiver interesse, deixa aqui nos comentários também o que, que acharam aí uhum. da proposta, a gente vai mantendo contato. Manuela? Muito obrigado aí pela presença, curti muito assim essa ideia. Eu que adorei. Maravilha. Uhum. Mais tranquilo agora com Agora sim, agora sim. Porque e quando que... tu falou do, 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 da pessoa lá que tinha medo de se expor, eu pensei, nossa, eu quase fui essa pessoa <laughs> hoje, né? Mas eu vi, eu vi. Não, e a galera chega aqui no estúdio, vê todo esse equipamento. Assim, uh -huh, essa estrutura... A gente se assusta, a gente é se assusta. Uh -huh. <laughs> ah, eu tô. Esse é o 13o episódio já e sempre é uma ansiedade que rola. Assim. Pra ti também? Uh -huh, claro. Uh -huh. Ah, então tá. Não, é que tu falava comigo de uma forma tão normal assim, não. Ele deve estar. Tá... De boa, né? Eu tô aqui passando vergonha. Mas faz parte, faz parte. Uhum. É, eu já tive uh, transtorno de ansiedade na adolescência também. É. Uhum. Então, até hoje, a ansiedade tá aqui, sabe? Só que. Sim, tu só sabe lidar com ela. Exato, no caso. É. Não deixa mais ela me limitar, assim. Eu acho uhum. que isso é importante. Como tu falou, assim, de cada pessoa ser única. A gente tem, por temperamento, até por base genética, biológica e tudo, cada pessoa tem um nível uh, de neurotransmissor, um nível químico, uhum. que é individual. Então, de repente, o meu estado, a minha forma normal de reagir com uma situação ansiogênica pode ser um pouco mais elevado do que a maioria uhum. das pessoas. Uhum. Com certeza. O que eu não posso permitir é que, por estar sentindo ansiedade, eu deixe de participar de alguma coisa que, que faz sentido para mim. É, assim, exatamente. Que eu me prive, Ou que a gente né? vai fazer bem, né? Exato. como isso aqui. Exato exatamente e no caso a, o que a pessoa pode ter às vezes em relação à alimentação é por não ser tão prazerosa aquela refeição a pessoa vai deixar de, uhum, de fazer de... de fazer exatamente curioso bom baita aprendizado eu quero rever depois para pegar as informações sim eu de vi novo. que tem, tem várias coisas que tu foi falando eu fui pensar, mas eu já fiz isso <laughs> então, faz parte né é faz parte a gente também erra quando, claro. quando não é aluno ainda quando com... não é uh, nutri ainda sim sim com certeza Bom, então, só tenho te agradecer aí pela, pela presença, pela parceria. E todo mundo que está nos assistindo também, agradeço muito pela atenção. Lembrando, né, gente, quem uh, não é inscrito no canal do Podcast Interface ainda, se inscrevam. E aqui na descrição vão ter as nossas páginas, a minha, da Manuela. Visitem lá o conteúdo dela, que está produzindo conteúdo uhum, bem, bem interessante. Bem legal, coisa. bem legal. Pra gente refletir bastante. Se é. identificar. Então, <laughs> tem é isso. vários memes também. É? Pô, mas faz parte. Faz parte. Nada melhor, né? É. Como é que o pessoal faz para contratar o teu serviço hoje, então? Uh, como tu, eu também lido diretamente com o meu paciente, né? Uhum. Então é só entrar em contato comigo ali no Instagram, ManuelaNutri. Tem as informações ali, pode falar comigo por direct. Tem o meu WhatsApp nas publicações também. Tem os locais que eu atendo. Uhum. O Instagram é a minha via maior hoje em dia. Ah, maravilha. A gente tem. Que tá no, na parte digital também não adianta tem, né? não tem, tem. De... a gente tem que, tem que aceitar que Sim. foi difícil para mim aceitar mas <laughs> eu já entendi a formação acadêmica faz a gente pensar que é errado assim que é meio meio superfluo Exa né? é exatamente acho que foi isso que faltou um pouquinho na faculdade também de nutrição que claro é... Hoje em dia, é que a gente está vendo mais isso de que a gente tem que estar tá inserido na, na, na parte social, mas a gente uhum. não tem um aprendizado assim de marketing ou Sim. de gerir consultório, por exemplo. É, na psicologia tem uma militância contrária, inclusive. Sério? Sim, é. Como assim um psicólogo vai estar tá se expondo em redes sociais? Isso é coisa de capitalista é antiético? Hum, meu Deus. Claro, com <laughs> certeza. <laughs> Mas a gente filtra, né? Não, é, um terceiro, é né? isso aí. Cada um, é. cada um absorve o que quer, né? Com certeza. Uhum. A gente tem que usar o raciocínio lógico. E, ainda bem que a gente tem essas diferenças aí. Cada um se expressa de um jeito e a gente uhum, vai, uhum. vai vendo o que faz sentido. Bom, gente, eu quero agradecer também mais uma vez aqui o apoio do Santos Sushi e deixar registrado aqui meu agradecimento mais uma vez ao estúdio Tanto também que recebeu esse projeto. A gente teve agora esse ano 13 episódios, né? Foi um um projeto de muito aprendizado para mim, muita experiência. Tô tirando alguns dias aí de, de férias no, no próximo mês, mas ano que vem estou entrando em contato novamente para a gente dar continuidade. Tá? Por mim, a gente continua da, realizando esse projeto aqui, que é que é muito satisfatório e eu não posso deixar de indicar também todo mundo que tem esse projeto eu vejo que alguns colegas me perguntam assim como é que é para criar um podcast uhum. eu sempre dou a mesma resposta cara entre em contato com o estúdio tanto hum, direto deu, não né? vem perguntar para mim não, não faço sei, a melhor ideia não, eu mal sei <laughs> colocar o fone aqui como ah. é que eu vou saber. então mas o pessoal do estúdio trabalha com todo o suporte que a gente precisa aqui então deixa eu registrado o agradecimento e a indicação também e nos vemos então no próximo vídeo cara obrigado pela atenção